Olha, pessoal! Olha, bora, caralho! Quem é que nós somos, caralho? Quem é que nós somos, caralho? Olha. Eles mandaram um cá para baixo, não sei se estão aqui ou não. Não cá em baixo. Vai. Iba. Aqui um gajo no ar, então. Na mangueira, tô na mangueira. Bora, caralho! Mangueira, tá na mangueira! Bora, caralho! Bora! Yeah, switching sides. Search and destroy. Ai, pra bora, caralho! Destroy the objective. We got the bomb. Onde é que não há? Vai estar sozinho no wilderness. Pois, estás sozinho, calma. Matei outro aqui. É o último. Anda para lá, anda para lá. Caga, pois, estão no ar. Faz o meio. Tá a casa do meio, puto. Vai plantar no meio. Aqui, tá a casa do meio. Vai falando. Tá lá fora, o gajo tá lá fora. Cuidado, para, mano. Ok, ele tá lá atrás. Caralho. Vou plantar a bomba, mas vou cagar nisso. Bora, caralho! Bora! Vem jogar, pessoal, vem jogar. Mas eu já sabem que eu vou lá para baixo, viu? Bora. Atenção. Search and destroy. Bora para lá, pessoal, bora! É nóis! Bora. Matei. Aqui, Bu! Tô preso! Tô na livraria. Tá um bacana aqui à espreita, Lourenço, cuidado! Tô na livraria ainda, não posso ir depois, tá? Tá mais ou menos no balcão aqui de vez. Pá, foda-se, pá! Eu podia ter morto gajo mais cedo, eu só pensava que ele estava a olhar para mim. Ai, caralho!
Depois eu tenho que avisar. Não. Vai, Pedro. Não faço as restes agora pelo Colberg. Vou mandar para lá uma semana para pensar em que eu vou fazer restes. Sim. E assim tentámos matar logo o que está no cockpit. Ok, ok. O gajo que me estava a disparar, por acaso eu consegui safar-me dele, mas desta vez vi que consiga. Pois, calma, bora lá, pô. Estás me enviando o voo, bora, calma. Estou nervoso do que, meu, achas? Bora. Bora aí. Já, tu é tremendo. Bora, pessoal, bora. Search and destroy. Destroy the objective. We got the bomb. Hey. Estava um gajo no Turega. Foi para baixo. Para baixo do avião. Ai, para posso passar aí contigo? Calma, calma, pode, calma. Calma. Pode, esforço. Pô, venha pô. Está aqui. Foi. Não tá, vem pô. Olha para baixo do avião. Ninguém estava em corredor. Calma, não sei, calma. Ok, vai. Bem, caralho. Para lá, meu. Tinha que ir ali pro corredor logo. Eu sei, desculpa. Porque eu fui para a posição do Lourenço, percebes? Pois, já pensava que o Lourenço ia ficar do outro lado. Ok, bora, pessoal. Só mais uma, é de repente, pessoal, bora. Search and destroy. Defend the objective. Bora. Quem é que joga aqui? Ah, caralho. Qual é que é o próximo de nós? Vision Domination. É o Domination no Invasion, acho. Ah, são vocês. Não, são vocês. Já estamos aqui assim. É cobra, tá o snack estava a meter nojo. Olha, está aí, acho. Olha, o snack já está aí. Fui bom. O snack. Porquê é que tu tens uma voz tão sexy? Pai, eu gosto mesmo do snack, cara.